Ele tem medo do cachorro. Olha. Menina, dois alças, filho. Dá pro Miguel. Ai, Miguel. Deixa eu apreciar o seu filho, viu? Depois eu te dou. Leva o meu, toma. Que coisa mais linda. Olha. Cheirinho de macaco. Dele. Oh, deve, ser, ali, mãe. Deve ser o casal, né? É. Tá com medo do cachorro. Oh, menino. Aí, agora é três. Oh, não, coisa mãe. Mais fofo. Deixa o outro aqui, ó. Ai, Miguel. Tome, menino. Tome. Deixa ela aí pra ele pegar. Faz medo não, agora ele morde forte. Tá, isso é o filhotinho. Oh, deixa eu acariciar mais um pouquinho, Mari. Ó, rabinho. Meu Deus, que coisa mais linda. Tô com medo desse bicho voar na cabeça da gente aí, ó. Ei, tem outro nas costas. Tem três aí, sim. A catapiolho. Que molinha mais carinhosa. Ai, Miguel. Pega o grande, bota o dedinho assim. Não, bota lá. Não, você tá cagando, né? Ele está fazendo cocô. Tome, menino. Eu vou devolver o seu filhote. Olha só que fofo. Aqui, ó. Ó, seu filho. Ele não quer se soltar de mim? Meu Deus, que coisa fofa! Oh, meu Deus do céu, que lindo! Que lindo! Tem que esse menininho lindo! Olha, tem não, são três na coxa dela, né? É! São três na coxa dela! Oh, meu Deus!